DJ, how do you feel about another run? I feel great about another run. You tired? Not at all. You sure? Yes, sir. Absolutely positive. Yep. Now, if I put you in this game and you tell me you're tired, I'm going to be upset because you just told me you weren't tired. Understood. I mean, I can find another guy. It's nothing. I'm your guy, coach. Good. I want to see you against the starters. Hey, guys, over here. So I'm going to put you in this next scrimmage over here. All right, coach. Guys, listen, DJ's trying out. He looked pretty good against the twos, but the coaching staff wants to see what he's really made of. So don't get all precious on me. I need you to give him the business, okay? Please. What's going on, man? DJ, what's good? What's good? Hope you guys are ready. Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com NBA 2K18, com Prelude, a nossa demo. E como vocês viram, né? Estou aqui para jogar agora, né? Contra os titulares do Lakers, certo? Lonzo Ball, Brandon Ingram, Julius Randle, Brook Lopes, tá todo mundo aqui, né? E o shooting guard titular do Lakers, olha ali, forcei. O alarmador do Lakers é o Caldwell Pope, se eu não me engano. É assim que pronuncia o nome dele, né? Podem me corrigir. Ele aqui, ó, do lado aqui do Talleyrand, aqui, ó, camisa 1. Ele seria o jogador que eu tiraria a vaga no time titular, né? Se bem que aqui no jogo é o Brandon Ingram que tá me marcando. Será que o Brandon Ingram quer o shooting guard aqui no jogo? Porque se for, velho, se eu virar titular no Lakers e botar o Brandon Ingram no banco, porra, perde total sentido eu ir pro Lakers, né? Bom, não sei. Aqui ele tá me marcando. Não sei se no jogo pra valer ele é o jogador da posição 2 também. Não sei não, cara. Não sei. Enfim, se bem que também, quem tá marcando o Caldwell Pope, olha lá, é o Tyler Ennis, né, que é o nosso armador, então não faz muito sentido. O Ennis não tá marcando o Lonzo Ball, por exemplo, né. Então, sei lá, tá meio... Olha quem o Lonzo Ball tá marcando, ó. Calma, fake. Pra dentro, falta, Angel One. O Lonzo Ball, no caso, tá marcando o... Esqueci o nome dele. O Laudeng, o... Não vi ele. Peraí. Me joguei pra tentar pegar. Daqui a pouco eu vejo quem o Lonzo Ball tá marcando. Por que que eu tô falando isso? Porque as marcações estão todas embaralhadas aqui, né? Aí não dá pra saber quem é um shooting guard legal do Lakers. Enfim. Enfim. É, eu tava até falando isso no último vídeo. Times interessantes pra eu jogar na minha carreira pra valer, né? Sendo o shooting guard, um jogador da posição 2. Alarmador. O Lakers seria uma boa, como eu já falei. Vocês estão vendo, né? Seria um bom encaixe. Aí no leste tem, talvez, o Milwaukee Bucks, né, que precisa de um jogador da minha posição, talvez, né, se bem que tem o Brogdon lá, mas de repente eu me encaixo bem lá, com o Antetokounmpo e com o Rick Rubio, né, que foi pra lá, se eu não me engano. Foi o Rick Rubio? Não, o Rick Rubio foi pro Jazz, é. Quem é o armador do Milwaukee? Vem aqui, vem. Isso. É, outros times, Bulls não, Bulls agora pegou o Lavine, né. O Dallas, talvez, né? Jogar com o Smith e com o Harrison Barnes. Ai, meu Deus, perdi a bola. Jogando na posição 2, no caso, né? Talvez no Pelicans. Jogar com o Rondo, com o Cousins e com o Anthony Davis. Seria um bom time, mas é um time mais forte, né? Errei ali a Eliop. Agora eu vou acertar. Aí não tem jeito. Release é perfeito, baby. É, muita gente vai falar o Oklahoma City Thunder também, que eu me encaixaria bem, só que já é um time mais forte, né? Então, o Celtics, como eu falei, também me encaixaria bem, mas já é um time mais forte também. Então, a galera gosta de me ver sofrer um pouco no começo de carreira, né? Boa bola. Olha lá, ai, por que que você não... Ah, agora dava, hein? Ai, Kuzma, agora dava, velho. Então são vários times, né? Não esqueça de deixar aí nos comentários alguns bons nomes, né? Nomes interessantes de times pra gente ir, beleza? E siga no Twitter, que a gente tá sempre comentando sobre isso lá. Valeu? Agora eu vou tentar me concentrar aqui. Olha o Brandon Ingram fazendo graça, hein? Só porque eu não tô marcando, né? 5x2. Tyler Ennis trazendo a bola. Boa, garoto. Picado lá dentro no Kuzma. Envolveu e fazer a parede, né? Será que dá pra fazer aqui a jogada nós dois? Corre, vou dentro. And one em cima do Brandon Ingram, que tá sofrendo comigo nos dois jogos, né?
Lonzo Ball ali não tá aparecendo muito também nesse jogo, tá meio quieto demais, né? Olha, ele não tá nem carregando muito a bola. Enfim, é só um treino, né? Mas por enquanto eu vou mostrando o trabalho aqui, vou mostrando o serviço. 8 pontos do time, os 8 são meus. Olha o Brandon, olha o Lonzo Ball. Olha o Lonzo Ball, bola pra 3 pontos. Aquele arremesso dele maravilhoso, né? Acertando a bola pra 3. Calma, devolve. Não, Enis, tu, porra, vai lá dentro encaixotado. Solta, Dengue, isso. Calma. Vou tentar trabalhar aqui com o Kuzma, devolve, Kuzma. Kuzma. Ah, isso. Boa, vou dentro, vou dentro. Calma, segura, segura. Vai, garoto. Ai, quase correu o passe. Bom passe, assistência. Quase foi turnover, né? Calma, muita calma nessa hora. Marcação, marcação. Olha o Ingram. Tentando fugir. Olha o Lonzo Ball sozinho pra 3. Marcar, cara. Boa, pega o rebote, Dengue. Solta a bola rápido, velho. Que demora. Não, Kuzma, não. Tá forçante. Tá muito bem marcado, cara. Tentei fazer uma carga ali e não consegui. Calma, agora sim eu tô marcando o cara certo. Ó o Lonzo Ball de novo. Errou. Vambora. Solta, solta, solta. Solta rápido, velho. Animal. Vem. Enis. Vou dentro. Vou dentro. Ai, quase entrou. Mais uma falta. Né? Quantos lances livres já bati nesse jogo? Vários, né? Acho que foram 4 ou 6. 4, né? Mas eu não tô muito bem de lance livre, não, ó. Não tô muito bem de lance livre. Tem que melhorar esse lance livre aí. Não cai de jeito nenhum. Boa, caiu. 50% de aproveitamento no lance livre, cara. O que é ruim, né? 70% é o aceitável. Não é nem bom, mas é aceitável. 50% pra mim é ruim. Acho que pra qualquer um é ruim, né? Olha o Randall. De daí, Randall? Ah, bom. Rebote é meu. Vambora, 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 vambora. Calma, troca de mão. Olha como... Tu viu como ele trocou de mão, velho? Que massa. Vai. Arremessa. Porra. Ai, deu aro. Olha o Brandon Ingram. Oh, oh, o giro do Ingram. Soltou. Marcação. Olha o Lonzo Ball. Olha o Lonzo Ball. Se mexer. Ai, Ingram. Eu tava olhando pro Lonzo Ball. Errou. Vem, vem. Isso, vou dentro. Eu vou dentro. Calma. Kuzma. Kuzma. Não. Boa, pegou. Vamos, Enis. Pra 3. Pra 3. 40 segundos pra terminar. 9 pontos, 1 rebote, 1 assistência. Não tô mal, né? Não fui mal, não. Nesses jogos aqui de apresentação para o Lakers, né? Opa! Ai, roubei a bola. Foi roubo de bola ou foi bloco? Foi bloco. Foi bloco em cima do Brandon Ingram. Então isso aqui é uma espécie de apresentação pro time, pra ver se de repente vale a pena ficar com o jogador, né? Depois que o olheiro me viu jogar na rua, ele acabou me convidando pra fazer esse teste aqui, esse mini teste, né? Ó, olha o drible, como tá funcionando. Ó, se liga como tá liso. Ó, ó, já fui, tá vendo? Ai, errei! Mas vocês viram que tá dando certo, né? Tá maravilhoso, Lonzo Ball, Lonzo Ball. Errou. Acabar, fim de papo. Fim de papo, galera. Não esqueçam de fazer então aquela avaliação de sempre com o seu like e o seu comentário, tá? Já vai deixando aí. Yo, DJ. So I was thinking, there is definitely a spot on this team for a player with your skill set. Are you saying I'm in the team? Well, I'm just the assistant coach. I don't do the signings, but I do make recommendations. And I would recommend to the front office and the coach that if they found a guy with your skill set, your size, and who can play ball the way you do, then they should potentially sign that guy. So tell your agent that we'll be in touch, potentially. Got it. Thanks for the opportunity. Of course. Don't do it. Don't go in that door. Yo, man, why do I watch scary movies by myself? Hey, B! B! Guess what? You met Kobe. Not even close. You made the NBA? Yes, no, maybe, maybe, maybe. Yeah, hold on, hold on. You an official? How'd the Andersons get tickets NBA player? I mean, maybe I could be.
Oh my God, you gonna play against Kobe? No. I'm gonna cry right now, man. No. You gonna play against Kobe? Kobe is retired. Oh my God, he is retired. You gonna play against Kobe? You gonna get the endorsements? No, you gonna get the Nike? Nothing is official. I didn't sign anything yet. You gonna yet. Host SNL? Hey, pump your brakes on the whole hosting thing. All right? I can't wait. I'm just gonna be front row. Hey, hold up. Hold up. What? Yo, the agent texted me. Hold up. What'd he say? He said he's coming over right now. He says you're not gonna believe this. This is happening, yo. It's happening. It's happening, DJ. Bom, galera, é isso aí, cara. Fim. É muito triste dizer isso, mas é o fim. Acabou a demo, cara. A demo foi muito curta, extremamente curta. Eu tô jogando aqui há mais ou menos uns 60 minutos, né? Menos até que isso. Tô gravando aqui direto, todos os vídeos que vocês viram aí foram todos gravados diretos, né? Cara, muito curta. Eu gostei bastante da demo. Bastante não, né? Eu gostei da demo. Bastante, eu acho que é forte. Por que eu não gostei tanto? Porque acho que faltou, né? A demo do 2K17 foi foda. A demo também do 2K... Foi do 17 ou do 16? Do 17, né? É, foi do 17 mesmo. Cara, já foi foda, mano. Então aqui, eu achei que essa demo foi um pouco preguiçosa, mostrou pouca coisa, assim, da história, né? Poucas cenas, pouca customização, não dava pra mudar o drible, comprar nada, não dava pra mexer no menu, tirar música, botar legenda, não dava pra fazer nada disso, né, cara? Foi preguiçoso aí, teve o quê? 3 jogos de 21 pontos rápidos, tipo de 5 minutos... Né, aqueles na quadra lá, e depois 2 testes aqui no Lakers, tá ligado? 5 jogos rápidos, assim. Aqui no Lakers foi cada jogo foram 5 minutos. E lá na quadra também. Então aí totaliza aí, sei lá, 25 minutos de demo, de jogo jogado. Então, assim, achei bem, bem porca, pra falar a verdade. Se você pegar a demo dos jogos aí do FIFA, do PES, do próprio NBA Live, várias demos mostram bastante coisa, deixam você jogar. Mas enfim, como eu falei, eu já falei isso há vários vídeos atrás, eu tô chamando de demo, mas a gente sabe que isso que eu tô jogando aqui, que eu já joguei pra vocês aí todos esses vídeos, não é uma demo, é um prelude, né? É um pouco do jogo antes dele começar realmente, então não é uma versão de demonstração, então pode ter sido isso. Mas enfim, eu achei que poderia caprichar um pouco mais aí a 2K. Em todo caso, eu gostei bastante do jogo em si, tá? Muitas coisas legais, assim, novas, arremessos, dribles, infiltração, muita coisa boa que eu vou falar nos vídeos mais pra frente. Não esqueça então de fazer a avaliação de vocês aí, o que vocês acharam dessa demo, com sinceridade, galera, tá? Eu fui aqui sincero com vocês, eu não tenho que ficar passando pano, porque, né, tem muita gente que gosta da minha opinião e faz dela se vai comprar ou não o jogo, então eu tenho que ser sincero, valeu? Deixa então nos comentários o que você achou dessa demo, que não é demo, é prelúdio, como eu falei, né? Não é uma versão de demonstração do jogo. E também não esqueça também de deixar o seu comentário sobre o time que a gente pode ir, sendo shooting guard, sobre o meu estilo, se eu posso mudar ou não, ficar nesse, se você gostou. Enfim, vou ficando por aqui, vejo no próximo, valeu, fui!